ligeirinha, né? Ela vai bem no banhado. Anda bem, ligeira. Ah! Esse bagulho é dessa pra vir de ver lá. Há 30 anos atrás, eu fui lá do Dom de Ver, lá de Barreiros. Ficar aqui para pegar pendência. Nunca mais nem na minha vida que eu vim morar aqui. E o rio passava lá por lá. Tá aí esse aqui? Esse aí foi aquele filho da puta que tomou o loteamento. Nós embargamos tudo, não deixamos construir ali, ó. Não! Ele queria fechar e levantar isso aí, dar água na janela daquela casa lá. Ai, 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 ai. Por isso que é o meio ambiente que tá pegando tanto no pé hoje em dia. Altera o custo da... Eles tiraram aqui, essa vala aqui, ó, por isso é que eu digo. Aí eu comprei aqueles dois lotes ali, é meu ali. Ali eu não posso construir porque passa a nascente de água. Não, senhora, a nascente de água era lá, ó. Agora, por que que eu sou prejudicado? Vamos supor aqui. Eu, se eu fosse dono do terreno, vinha aqui, filmava, batia foto direitinho. Porque na realidade nunca passou água aqui, essa água passava lá em cima. Agora vão abrir essa vala, não vai conseguir porque 15 metros para cada lado, acabou com o terreno dele aqui. E aqui até ali, ó, é aberto. Ah, onde é que vai ter galeria aqui? Daqui pra baixo. Daqui pra baixo. Até lá no Rio das Cabaças. Eu não entendo porque o projeto aqui é fazer essa curva aqui. Vai reto aqui lá na minha vida. Vai ter lá na minha vida. Sei. Agora fazer esse erro aqui do caralho pra nós não é vantagem. O fluxo da água, né? O fluxo da água, porque aqui já vai fazer uma curva. Rapaz,
atrás, isso aí é o maior perigo, aquele que tem que ali, que ali. Se dá uma chuva de noite, aí cara. Tá. Aí nós estamos perdidos. Deixa eu alagar lá. Deixa eu alagar. Qualquer chuvinha, água já vem pela rua, né? Qualquer chuvinha que dá, água já vem pela rua. Esse operador aí é bom. Bom? Eu. O outro foi entrar lá e se enterrou. Sabe o que é? A gente fala com as pessoas assim, eu não sei. Agora tem que ter um projeto de execução dali pro teu operador, pra ti aqui, ó. E aprovar o projeto agora. Agora eles estão fazendo as coisas, a gente pergunta, não sabe, liga agora pra engenheiro, não sabe. Você quer falar com a Salete? A Salete vai chegar porque não sabe, quem que sabe não, caralho? A Salete sabe. E daqui na semana passada, na quarta-feira, não, é neto, vereador. Agora vamos fazer essa coisa. É, tem que vir aqui. Só deu uma olhadinha nas estacas ali, por vez da topografia marcar isso aí. Olha aquela estaca, ela passa pro lado de lá ou pro lado de lá? Acho que é pro lado de lá. Ah, pois então. Eu não sei se agora se colava. Eu não sei se isso aqui é o centro da. Não pode ser o centro, nem. Ah, eles estão levando pra lá, ó. Mas o operador deve saber. Aquele operador é o teu? Pergunta pra ele, deixa eu ficar levando aqui. Não para, deixa ele. Acho ele aliviar ali, ele tem. Fala que se parar ali, ele já reclama na hora. E tem dado uma lua, né? Meu Deus do céu, ontem e hoje. Que calorão, que é isso? Lá na laguna, né? Botou pra vir lá só pra vir no meu aniversário aqui. E lá tá frio, deixa eu botar uma camiseta. Então, fio, a água não dá pra entrar dentro. Olha, o cara tem que filmar pra aprender, né?